Olha que branco, que lindo, olha esse. Não. Caraca, lindo, né? Caramba. Você quer um peixinho? Quer? Você quer esse aqui? Papai pega pra você. Você quer medo, esse? Medo, gente. Você nem tem... Oi, por favor, papai, por favor. Olha, eu me arrepio todo, tem medo, cara. Me espeta, tá? Você vai brigar, na vontade de brigar. Olha lá no aquário, olha lá, entra no aquário. Ah, tem um túnel um ali, ó. Pega um, pega, filha, bota a mãozinha aí, pega um, pega, isso, bota a mão, bota, isso. Bota a mão. Pode não? Ela falou pode não, quer ir, tá? Pode não, tio. Ah, aquele deve morder, aquele é muito grande. Aquele ali eu não quero brincadeira com ele, não. Só com esse pequenininho aqui, ó. Esse aqui eu quero, viu? Ô, Jorge, vamos! Papai vai pegar esse aqui, ó. Dá tchau, família, dá tchau, família. Não, não, não. Comprar um vestido, vamos. Fala tchau. Tchau, tchau. Olha o dedo, ó. Eita, gente. Achei que esse aqui fosse o... Lá em cima tem mais loja, né? O Polo 1. Isso é uma voltão, é só seguir reto, mano. Olha que vestido aqui. Aqui. Ah, mas você quer ele não, ó? Oi? Olha lá. Shopping dos peixinhos aqui. A saída, a estrada do Portela. Achei ali, não. Não, não, amor. É ali, aí a gente vai sair. Era por lá. Ó, ah, depois eu quero vir aqui, ó. Fica aí. Deixa eu ir ali, logo. Mamãe. Vê as fitas que eu quero comprar. Calma aí. Tchau, mamãe. Tchau, mamãe. Voltou sozinha pro peixe, cara, olha isso. Não quero nada de loja.